investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Segundo informações da Consepa, nos dias 13 e 14 de junho, terça e quarta-feira, a BR-290 passará por trabalho de manutenção do asfalto que exigirá bloqueio de uma faixa de tráfego entre os quilômetros 100 e 104, sobre a ponte do Rio Jacuí em ambos os sentidos. Segundo a Consepa, o horário da programação da obra será o seguinte: entre as 9 e 16 horas, será realizado o bloqueio de uma faixa no sentido capital. Para contribuir com a fluidez da rodovia, o acostamento poderá ser liberado para o tráfego no trecho das obras. Entre as 11 e 13 horas, bloqueio de uma faixa no sentido interior. A Consepa alerta que, em caso de chuva, os trabalhos serão cancelados.